O negócio da religião funciona assim. As pessoas querem acreditar em alguma coisa, mas não necessariamente em um Deus que contraria suas vontades. Então, eu apenas satisfaço esse desejo, customizando a religião aos gostos de cada um. Se o sacerdote Stefano estivesse realmente preocupado com a vontade de Deus, ele saberia que naquele livro chato de ler, chamado Bíblia Sagrada, está escrito: o próprio Satanás se transfigura em anjo de luz. Não temos. Vim em nome de Deus. Olhe para mim e ouça a mensagem que só a você devo transmitir. Muito em breve, ele irá nascer. Um príncipe que unirá os povos pela harmonia e pela paz. Uma mulher do povo escolhido carrega esse ser iluminado em seu ventre. Proteja essa mãe inocente, mesmo que isso possa lhe custar a sua vida. E como for reconhecê-la, senhor? Você saberá. Quando essa criança nascer, cuide bem desse menino. Não diga nada a ninguém. Não espalhe o que aqui viu e o que agora lhe disse. Quando chegar o dia, essa igreja será, como nunca antes, forte e poderosa. E tornaremos um só. Todo ser humano tem a sua fraqueza. A do sacerdote Stefano é a sede de poder. Por isso, quando me fiz de anjo e apareci para ele, prometi que a sua igreja se tornaria poderosa como nunca. Já a fraqueza do Giancarlo é a vaidade. Veja se você consegue notar. Um anjo apareceu diante de mim. Uma aparição? O senhor testemunhou uma aparição? Isso deve ser mantido no mais absoluto sigilo. Sim, claro, certo, certíssimo. Senhor Giancarlo, o seu neto foi escolhido para unir os povos pela paz. O seu neto será um líder como nenhum outro, adorado pelas nações. Thank you.
A chegada de um bebê muda tudo no casamento. Se o casal já não vive bem, um filho pode abalar ainda mais a relação. Por isso, eu gosto de bagunçar a ordem das coisas nos relacionamentos. Sexo é primordial. Amor é opcional. Filho, apenas uma consequência. Formar uma família... desnecessário. O meu lema é: sempre que possível, coloque o carro à frente dos bois. Mas a minha chegada não vai abalar apenas os meus pais. Eu estou aqui para coisas muito maiores. Você também? Eu vim para abalar o mundo. Olha, chega mais perto, Lira. Fada, senhor. É um menino, um belo bambino. Vamos deixá-los um pouco a sós. Andiamo. Bebê grande e forte. Já sabe como vamos chamá-lo? Sim. Ricardo. Príncipe forte e corajoso. É o que o nome significa e é o que ele será. Gosta. Muito. Olá, meu parceiro fiel. Bravo, Ricardo, bravo. A nossa hora está chegando. Ah, seja bem-vindo à nossa igreja e ao mundo que juntos vamos conquistar. Dominus in sacri. Enquanto nosso tempo não acaba, durante o sopro da vida, esperamos que nos salve, que eleve nossa alma às alturas, ao infinito, ao eterno, porque esse é o nosso destino. A cada instante de toda a vida. Mãe de luz, nos ouça. Senhor, nos veja. Nos acolham, ó sagrados. Ricardo, Ricardo, Ricardo. Ha ha ha.
termine e que toda a profecia seja cumprida. Você a meu lado, irei recuperar a grandeza da nossa igreja. Saber identificar as fraquezas das pessoas que rodeiam você e usar essas fraquezas a seu favor é uma arte. Por isso, em vez de você impor a sua vontade pela força, seduza as massas. Elas lutarão por você sem sequer perceber que já estão sob seu domínio. Ah, e uma coisa muito importante. Nunca, nunca mesmo diga o que você está pensando. Diga apenas o que as pessoas desejam ouvir. Ah, eu esperei tanto por esse momento. Chegou a hora de colocar o meu plano em ação. Nome de família influente? Confirmado. Fortuna à minha disposição? Positivo. Aliança com a religião mais poderosa do planeta? Fechada. Agora, um próximo passo. Conquistar a admiração do mundo para depois dominá-lo. Mãe de Luz, nos ouça. Senhor, nos veja. Nos acolham, ó sagrados. Pai Sagrado. Está começando, Ricardo. Me preparei a vida inteira para isso. Não esperava outra coisa de você, Ricardo. Em breve, o mundo conhecerá seu futuro líder. As possibilidades são ilimitadas. Você é um predestinado. Nunca se esqueça disso. Tem a proteção de Deus, dos sagrados e da Senhora da Luz. Nada poderá detê-lo. Não faz ideia do orgulho que sinto de você e das conquistas que alcançaremos juntos. Unidos. Que assim seja. Wow. It's a wonderful day today, don't you think? Good morning, Sergei. Thank you very much. Direto de Nova York para o lançamento da Cidade do Futuro. Um projeto idealizado pelo empresário italiano Ricardo Montana. É com muito orgulho que eu recebo todos vocês aqui hoje para apresentar esse projeto sensacional que é a Cidade do Futuro. Mas antes de mostrar o que tem ali atrás, eu queria contar um pouco para vocês sobre como nós chegamos até aqui. Eu imagino que muitos de vocês saibam que nos próximos anos a população da Terra vai alcançar 8 bilhões de pessoas. É muita gente. E desses 8 bilhões, 70% viverão aonde? Nas cidades. Acontece que nós chegamos a um ponto em que é preciso consertar os erros do passado para sobreviver e tornar esse mundo viável. É preciso haver uma mudança de comportamento da maneira pela qual vivemos. Sem um novo planejamento da vida urbana, a humanidade não vai aguentar mais um século nesse planeta. Ou melhor, o planeta não aguenta mais um século de humanidade. Por isso, a Cidade do Futuro. Para que as pessoas possam mudar os seus paradigmas e transformarem a Terra num lugar maravilhoso para se viver. E como deve ser a Cidade do Futuro?
Eu diria que ela precisa ser moderna, inteligente, acolhedora e sustentável. Muitos dos problemas que são tidos como mundiais, a fome, miséria, poluição, são facilmente solucionados no âmbito dos municípios. E a nossa cidade do futuro, construída no meio do deserto, fica numa posição estratégica, central, a meio caminho de qualquer parte do planeta. Será um local de celebração da vida, um local com mobilidade, saúde, congregação, integração e autossuficiência. Nossa! Peraí, onde você tá? Você tá bem? Eu li o que aconteceu no presídio. Que loucura. É, nossa, foi uma loucura mesmo. Foi barra pesada. Mas eu tô bem. Eu tô bem agora. Que bom. E você tá fazendo o que aqui? Ah, eu vim cobrir o evento pra TV. Mas quanto tempo? Nossa. Muito tempo mesmo. Não é? Tem o quê? Uns, sei lá, 18 anos? Por aí. Uau! Como é que a gente foi perder o contato mesmo? Eu confesso que eu pensei em te ligar quando eu soube que eu vinha pra cá, mas foi tudo tão corrido por causa de hospital e cirurgia. Mas peraí, pensou em mim? É sério isso? Só isso já me fez ganhar o dia. É. Em você e no André, meu primo. Eu queria muito ver os dois mesmo. Bom, então são duas boas notícias, porque você já me encontrou e o André também tá aqui. Aqui no evento? Sim. Onde? Tá por aí. Daqui a pouco a gente cruza com ele. Olha, pessoal, nós vamos providenciar comida, alguns produtos de higiene e em seguida faremos uma oração juntos, ok? Mas o que é isso? As pessoas estão famintas e também precisam da palavra de Deus. Mas são mendigos maltrapilhos. Ainda assim são seres humanos, não é mesmo? As que mais precisam de ajuda? Vamos por aqui, todos nós, por favor. Ezequiel, meu irmão, você devia ter me consultado antes. Eu tô para receber um grupo de oração aqui na igreja. Eu sei. É por isso mesmo que eu trouxe todos. Se eles se dispersassem aí na rua, talvez nunca mais voltasse a encontrá-los. Mas eu não quero essas pessoas aqui. O que você está dizendo? Os membros dessa igreja são de outro nível social. Eles não podem ser incomodados. Incomodados? Mas essa não é a nossa missão. Ajudar os que mais precisam. Vocês acham mesmo que as pessoas que frequentam essa igreja vão querer fazer reuniões com essa gente? Parece que você está mais preocupado em não desagradar os membros da igreja do que com a salvação dessas pessoas. Afinal de contas, esse lugar é a casa de Deus ou é um clube social? As pessoas estão morrendo lá fora, Jonas. Essa é a sua opinião e não me interessa. Não me interessam seus argumentos. As coisas aqui não funcionam assim.
E você devia ter me consultado antes. Não é esse o amor que nós aprendemos na palavra de Deus. Olha que interessante. O asteroide, ele tá a que distância da Terra nesse momento? O asteroide tá longe, mas ele é bem grande. É um padrão Júpiter muito distinto. Ele pode causar um risco pra gente, sim. Como assim? Presta atenção. Olha, de tempos em tempos, ele corta as linhas orbitais e vem na nossa direção. Nos nossos cálculos, isso pode acontecer em 3 anos. Um asteroide grande, uma extensão de 2 quilômetros, é o suficiente para causar uma catástrofe no nosso planeta. Nossa. Mas não tem nenhuma forma de evitar que isso aconteça? Não exatamente. Nós estamos monitorando, investindo em sondas espaciais que possam destruí-lo. Entendi. Dr. Goodman, a gente sabe de alguns cientistas que já fizeram esse tipo de previsão e as coisas não aconteceram. Você consegue me explicar por quê? Olha, qualquer mudança na trajetória do asteroide faz com que ele mude de direção. Portanto, nós temos que ficar de olho, atentos. Tá certo. Você é amiga do Benjamin? Sim. Na verdade, a gente se conheceu no Rio. Na casa dos avós dele, anos atrás. Ah, da Dona Lia, o seu Rubens. Isso. Os meus pais trabalham para a família até hoje. Mas eu só fui reencontrar o Benjamin aqui, assim, totalmente por acaso. No lançamento da Cidade do Futuro, sabe? Eu também estava lá. E quem não estava? É verdade. Bom, mais uma vez, muito obrigada pela entrevista. Eu realmente não podia imaginar que o perigo estava tão próximo. Quer dizer, teoricamente, assim, eu sabia, mas ter uma comprovação científica já é uma outra história, não é? É, pois é, talvez a gente esteja próximo do fim do mundo. Do mundo que a gente conhece. Estamos próximos do apocalipse. O apocalipse bíblico é uma ficção inventada para apavorar a humanidade e botar as pessoas na linha. Bom, se você quiser usar essa alegoria, podemos dizer que estamos perto, sim. Você acha mesmo que é ficção? Uma jornalista bem informada como você não vai acreditar num conto da carochinha desse. Eu acredito, sim, que a Bíblia é a palavra de Deus. Não acho que seja nenhum conto da carochinha. Bom, cada um com sua crença. Eu prefiro acreditar na ciência, que pode ser comprovada totalmente. É, cada um sabe de si. Aliás, nesse ponto, o senhor e o Benjamin estão bem afinados, não é? Bom, eu preciso ir. Tá tudo pronto, Chico? Opa, tudo certo. E mais uma vez, muitíssimo obrigada pela entrevista. Foi um prazer te conhecer. Me disponha. Valeu. Zoe, olha, qualquer coisa, qualquer dúvida, é só me ligar. Tudo bem. Pode deixar. Tchau, tchau. O mundo hoje tem se tornado um lugar difícil de se viver. E a curto prazo, fugir para Marte não me parece uma solução viável. Um grande líder mundial disse certa vez: o mundo de hoje é muito diferente porque o homem possui em suas mãos mortais o poder absoluto de abolir todas as formas de pobreza humana e todas as formas de vida humana. É com profunda tristeza que eu observo que 50 anos depois... Nada mudou, senhores. Não é mágica, senhores. A cidade do futuro é a materialização desse conceito. Um protótipo plausível de ser implementado pelo mundo todo, respeitando sempre o ser humano, as suas diferenças, mas acima de tudo, o nosso planeta. Eu estou tão comprometido com esse projeto
que eu investi nele toda a minha fortuna pessoal. Mas isso é verdade. Mas é necessário muito mais do que um único homem para mudar o mundo. Por isso, senhores, eu conto com a ajuda de todos vocês, homens e mulheres de bem, daqueles que estão cansados das velhas soluções, mas que acreditam no ser humano, na igualdade e na paz. Esqueçamos um pouco aquilo que nos divide e lutemos pelo que nos une e nos define. A raça humana. John Kennedy também disse uma vez, aqueles que olham somente para o passado ou para o presente, certamente estão perdendo de vista o futuro. Obrigado. Muito obrigado. Finalmente a gente vai conseguir tirar os nossos projetos do papel e ganhar escala mundial a preços acessíveis. Você está dizendo que conseguiu um investidor, é isso? Não, melhor do que isso. Muito melhor. Eu fechei uma parceria com o Ricardo Montano. Portanto, bem-vindos a Goodman Tech! E ó, vocês dois se preparem para trabalhar muito. Ouviram? Tá, mas e aí? Por onde a gente começa? Pelo Android, é claro. Ai, sabia! Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, como é que fica. Você olha pra pessoa, você acha que é realmente... O formato do não é? Rosto aqui. E muda aqui, isso daqui era diferente, mas... Corrido lançamento do primeiro projeto da Guzman Tech, a Android Melina, aqui na sede da empresa em Nova York, superou todas as expectativas e promete levar a inteligência artificial a um novo patamar. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do, I'd still miss you, baby. I don't wanna miss a thing, and I don't wanna miss one smile, and I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here with you, just like this. I just wanna hold you close, I feel your heart so close to mine, and just stay here. Serviço de quarto. Não acredito que a gente passou a noite aqui. Eu sei, você bem merecia um hotel 5 estrelas. Benjamin, pelo amor de Deus, daqui a pouco as pessoas estão chegando pra trabalhar e a gente tá aqui. Relaxa, assim. Hoje não tem expediente, não. Quer maçã? Ai, que delícia.
Brasil. Alô? Quê? Não, mas como? Não, mãe, mãe, fica tranquila, mãe, isso não vai ficar assim. Mãe, me escuta. A gente vai tirar essa história limpo, tá? Calma, eu pego um voo pro Brasil ainda hoje. Tá, me espera. Beijo. O que foi? Meu pai... foi preso. Oswaldo, não acredito. Meu policial acabou de me contar o que houve. Armaram para mim, Guido. Imaginei. Eu sei da sua honestidade. Mas pode ter certeza. Cedo ou tarde a verdade vai aparecer. Quem é esse rapaz? É o Thiago, meu filho. Lembra dele? Desse tamanho, moleque. O tempo passa muito rápido. Delegado Guido que me ajudou a te encontrar. Muito prazer. Prazer. Moleque, orgulho desse pai. Eu tenho. Eu vou deixar vocês conversando. Se precisarem de alguma coisa, me chame a mim. Obrigado. Fica tranquilo. Eu vou arrumar um advogado pra te tirar daqui. Eu tô tranquilo, filho. Deus vai me tirar daqui. Essa é a única certeza que eu tenho. Escuta, não era hoje o dia que você tinha se comprometido com o pastor Ezequiel? Para evangelização dos moradores de rua? Era. Eu tinha combinado com todos de contar minha história, mas... agora eu não sei. Não. Vai lá, filho. Vai lá. Vai ficar tudo bem. Enquanto isso, a gente vai tentar arrumar um bom advogado. Afinal de contas, a obra de Deus não pode parar. Vai ficar tudo bem. Oswaldo, que absurdo. Quando o Guido me contou, eu não acreditei. Tudo isso vai ser esclarecido, César. Não, como é que você pode estar tão calmo? Você foi vítima de uma injustiça. Eu, no seu lugar, eu não sei o que... Eu confio em Deus. Isso me dá paz. Essa batalha não é minha, não. É dele. Eu que devia estar aqui pra te ajudar, pra te dar uma força e... tanto eu mal me aguento. Você namora com sua irmã, Oswaldo. E dessa vez foi feio. Você sabe que você vem desvalorizando a Raquel há muito tempo, não sabe? Eu sei. Não queria que fosse assim, mas quando eu vi, eu já... fiz a besteira de novo. Eu sinto muito, Oswaldo. Só sentir muito não adianta. Tem que mostrar, provar. Ela quer o divórcio. Dessa vez a coisa foi séria. Eu não quero perder a Raquel. Eu não posso perder a minha família, Oswaldo. Então lute. Lute por ela. Pelo seu casamento. Mas antes acerte suas contas com Deus. Quando a gente se afasta de Deus, a gente se aproxima do mal. E é isso que dá. A gente perde a noção do certo e do errado. Errei, Oswaldo. Errei muito. O seu comportamento com a Raquel é uma mostra de quanto você está afastado de Deus. Escuta. Quer recuperar a sua vida? Então dê o primeiro passo. Meu amor, como é que você tá? Muito melhor agora. Contem comigo. Eu vou a fundo nisso. Eu sei que o Oswaldo é inocente. E eu vou provar. Seu Henrique é um mau caráter. Só a doutora Estela que não vê isso. Eu e a Raquel pedimos demissão hoje. Foi a gota d'água. E a Raquel, como tá? Ela foi pra casa. Era da escola que a Lorena estava com febre. Eu vou até lá. Eu vou ajudar vocês.
Fiquem tranquilos. Obrigado, César. Meu amor. Você e o papai brigaram, né? Oh, meu amor, gente. Eu percebi. Dessa vez foi diferente. A gente acha que os filhos não percebem, mas estão sempre atentos a tudo. As coisas vão voltar ao normal, mãe. Sabe o que é, Lorena? Que às vezes o normal, a rotina, ela deixa de ser legal. E a gente nem se dá conta. Aí quando a gente vê, a gente tá presa numa situação, tá acomodada num lugar, não sei, que... uma situação que não faz bem pra ninguém. Papai vai embora, mãe. A gente precisa desse tempinho longe um do outro. Ei. Mas Deus proverá, minha filha. Ele vai fazer com que esse tempo valha a pena, tá? Então você tá mesmo brava com ele? Eu tava, mas agora o que eu sinto é... é pena. Seu pai precisa se voltar pra Deus antes que seja tarde demais. Oswaldo, meu amor de uma vida inteira. Eu te amo. Você que crê e quer se entregar a Jesus nesse momento, vem até aqui. Vou orar por vocês. Vem. Ah, não, filho. Ah, não. Não acredito que você está pensando em pagar esse mico. Eu sinto que a minha hora finalmente está chegando. Tudo está caminhando como planejei. Ah, como eu esperei por esse momento. A liberdade para fazer praticamente o que eu quiser neste mundo. Em breve, os que são lá de cima irão a quem pertencem. E os que vão ficar... vai ser muito, muito divertido. Pra mim, pelo menos. Não sei pra eles. Que venha a grande tribulação. Thank you.
vida. Finalmente abastecer o jatinho. E quando vamos partir? Logo, logo, não vai demorar muito. Não, não. acontecendo aqui na cidade. Deus, Oswaldo sumiu? Como? Olha, manda reforço aqui. Manda reforço pras ruas. Agora, eu tenho que desligar. Choque. Eu tô com medo. Eu não consigo falar com minha mãe também. Isso. Alô, mãe? Filho! Pai! Tá tudo bem. Sua mãe e a Lorena, cadê elas? Não sei, elas não estão em casa. Eu acabei de vir de lá. Eu não tenho celular, pai. Eu sei, o celular dela tá em casa, junto com você. Pra onde elas foram? Não sei, filho, mas eu espero que elas estejam bem em algum lugar seguro. Eu consegui falar com os meus pais, eles estão bem. O irmão dela sumiu, pai. Sumiu como? Não sei. A gente tava agora aqui, aí o Bruno resolveu parar pra ouvir o pastor falando, a Esmirna tava aqui também. E ela? Também sumiu. Sumiu. Quem mais sumiu, Thalita? É importante. Você lembra de mais alguém? O pastor. O pastor que tava aqui. O médico que me tratou no Eisen. Tiago. E uma moça que tava com ele também sumiu. Preciso ir. Não, Thalita. Espera. Eu vou com você. A cidade tá um caos. Não faz isso. Eu não vou deixar ela sozinha agora, pai. Por favor. Tá bom, mas deixa o celular ligado. Vai me dando notícia o tempo todo. Tá bom, pai. Tchau. Se cuida. Eu vou atrás da sua mãe e da sua irmã. Você tá muito nervoso. O que você tem, Jonas? Além de tudo que tá acontecendo, Laudi! Eu só quero ajudar. Se você não quer ouvir a sua esposa, pelo menos eu. Desculpa, Laudi, desculpa. É que eu pensei uma coisa. É que tá me atormentando. Tá me tirando do sério. Que coisa? Quando eu era criança, o meu pai, ele gostava de contar uma passagem
do livro de Mateus para mim, para meu irmão Ezequiel. Era a parábola das virgens, das 10 virgens. Lembro como aquilo me impressionava. Me impressionava tanto. Jesus contou aos seus discípulos que o reino dos céus seria semelhante a 10 moças que iriam se casar. 5 eram insensatas e 5 eram prudentes. Eu conversei muitas vezes com meu irmão sobre isso. Muitas. O livro do Apocalipse é um guia que nos dá instruções sobre como devemos nos manter vigilantes até que ele volte. E enquanto isso não acontece, nós devemos resgatar a essência do que prega o Evangelho, o cristianismo puro. As pessoas estão famintas e também precisam da palavra de Deus. Vocês acham mesmo que as pessoas que frequentam essa igreja vão querer fazer reuniões com essa gente? Parece que você está mais preocupado em não desagradar os membros da igreja do que com a salvação dessas pessoas. Afinal de contas, esse lugar é a casa de Deus ou é um clube social? As pessoas estão morrendo lá fora, Jonas. Essas mulheres representam a igreja. E o noivo é Jesus. Espera. Você está querendo dizer que... Jesus! Jesus! Ele veio buscar a sua igreja. Aconteceu. O arrebatamento. Está tudo aqui. Está tudo aqui. Está aqui, longe. Aqui. Mateus 24, tá aqui. Então dois homens estarão juntos no campo, um será levado e o outro deixado. Duas mulheres estarão trabalhando no moinho, uma será levada, a outra deixada. Portanto, vigiem, porque não sabem em que dia virá o seu Senhor. Essas pessoas que sumiram, elas estão com Deus agora. Elas foram salvas. Mas como? Meu pai tentou me avisar. Ezequiel, meu irmão, também me alertou. Mas eu não dei ouvidos! Eu não dei ouvidos! Mas espera, deve ter alguma explicação. Não, não sei, não sei, não entendo. Eu não consigo Nós entender. Nós estamos aqui ainda. Eu dediquei toda a minha vida ao serviço do Senhor. Por que, meu Deus? Por quê, meu Deus? Por quê? Ainda bem que não aconteceu nada com a sua família, né? Não. Aparentemente eu tive mais sorte, sim. Mas será mesmo? Como assim? O que você tá falando? Só não resta saber se devemos chorar pelos que foram. Por nós que ficamos. Só sei, pelo que eu tenho lido nos últimos dias no livro do Apocalipse, que a coisa vai ficar muito feia. Se a gente conseguir prever a ordem dos acontecimentos, vai ficar mais fácil da gente se precaver e avisar todo mundo do que tá por vir. É, o César tem razão, pastor. Mesmo os mais descrentes não vão ter como ir contra uma massa de fatos que confirmam as profecias. Vai ficar cada vez mais difícil dizer que foram só coincidências quando elas começarem a aumentar. É. Eu acho que eu posso ajudar vocês. Eu vou contar tudo o que eu já estudei, tudo o que eu já descobri. Na verdade, o anticristo, ele já pode estar entre a gente. É. E ele vai se apresentar como um líder pacifista, é isso? É isso. Após o arrebatamento, nós vamos viver um período de falsa paz mundial. Por isso, muitos acreditarão nas mensagens desse...
desse enganador. Sim. Mas essa paz não vai durar muito. Ela vai ser quebrada por uma guerra seguida de fome, mortes, vários desastres naturais. O astrofísico Uri Goodman é um astrofísico muito famoso que eu já entrevistei. Ele realmente... ele previu que um asteroide ia colidir com a Terra. Exatamente. Coisas muito piores virão. Mas antes, aparecerão duas testemunhas em Jerusalém, propagando o Evangelho. Nós vamos ter 3 anos e meio até que o anticristo sofra um atentado. E ele vai sobreviver. E vai voltar como um tirano, um ditador, que se acha Deus, exigindo adoração, obediência cega. E aí nós vamos ter grandes perseguições. Perseguições àqueles que se recusarem a adorar a besta. E muitos pagarão com a morte. Meu Deus. É assustador. É, Zoe. Vão ser tempos difíceis, muito difíceis. Para aqueles que estão se dando conta agora da fé que não tiveram em Deus e agora se voltam para Ele. Mas o que acontece é que agora nós já não temos mais a força que podíamos ter advinda do Espírito Santo. Nós estamos nesse mundo sozinhos. E para sermos salvos, vamos ter de perder tudo. Tudo. Até a vida. O anticristo surgirá como pacificador. Será o primeiro cavaleiro do Apocalipse montado em seu cavalo branco. Esse líder já está entre nós. Ele será visto por muitos como o próprio Messias, principalmente depois de viabilizar a construção do terceiro templo em Israel. Criará a moeda única, a religião única, para ser adorado como Deus e para nos controlar. Exigirá que as pessoas levem a sua marca. A marca da besta. E todos aqueles que não a possuírem serão proibidos de comprar e de vender. Tá, digamos assim que por acaso ele esteja certo. Quem é esse anticristo? Eu não sei. Eu não sei. Eu ainda não sei. Existem muitos líderes mundiais que vão se aproveitar da desordem, do caos, para nos enganar. São pessoas poderosas e gananciosas que vão se passar por gente de bem.